tudo bem com vocês? E... Por aqui tudo ótimo, gente. Nós vamos começar agora, gente, bater amendoim. Vocês viram aí que eu colhi uns amendoim esses dias. Né, Gu? É, pô. Você tá animado hoje? É, pô. Cadê o tanto de amendoim que a gente colheu aqui? É, pô. Hã? Gente, tem bastante amendoim aqui. A GG não para de comer amendoim. Olha só. Toda hora vem cá serrotar amendoim. É. Já secou e agora nós vamos bater aqui no balaio. Vai dar muito amendoim, viu, gente? Mas a princípio eu vou tirar um balaio aqui pra gente. Giovana, o Gu tá colocando os amendoim lá e você tá só comendo? É. Bora ajudar? Parar de comer amendoim? Hã? Ai, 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 ai. O Gugu tá ali, ó, gente, já despolpando os amendoim aí pra dentro do cesto. Bora lá, que é o tanto de amendoim que tem pra fazer isso. Nem bater não, gente, porque tá dando muita poeira. Aí depois eu vou dar tipo uma peneirada nisso aqui, ó, pra tirar um pouco do cisco, da areia. Tá indo tudo enfiando, né, Gu? É. Mamãe. Oi. Esses amendoim aqui, gente, é do vermelho, igual que é do supermercado. Olha como é que tá sequinho. Olha. A gente tem do preto também, mas ainda tá no ponto de colher, não. Então. Começar a debulhar aqui nosso amendoim, vou lá na casa da minha mãe levar um pouco de amendoim pra ela. O Gugu vai ajudar? Vamos mostrar o povo onde que a vovó mora? Ah, você tá lá. É? É, né? Você tá lá. Antes a Giovana não para de comer amendoim. Quem vai levar o amendoim pra vovó? Aqui! Então, aqui! Então bora lá. Vá, vovó, é. Toma, GG. Vá, vovó, é. Onde que nós estamos indo, galera? Aqui. Ah, vocês estão felizes, né? Gente, nós estamos indo na casa da minha mãe. A casa dela é mais ou menos uns 2 quilômetros daqui da nossa casa. É a casa improvisada, de aluguel. Minha mãe tem uma casa lá em Guarapari, deixou lá e veio ficar um pouquinho mais pertinho da gente. Minha mãe, que é costureira profissional... Eu não sou profissional, costuro um pouco, gente. Não me dediquei aí nessa profissão. Na verdade, gente, todo mundo lá da minha região, de Mantena, a maioria das pessoas sabe costurar. É muito comum saber costurar, até os homens, sabe? Porque lá tem muita, muita fábrica. A região lá mesmo é de costura. E eu sei costurar um pouco, né? Tem uma maquinazinha simples. Acho que eu já cheguei até a fazer um vídeo. Me parece que é pro Brasília Cleide que eu costurei, né? Mas a minha mãe sabe costurar mesmo, ela costura qualquer tipo de roupa, tem um maquinário dela, ela até trouxe. E hoje ela tá na casa dela, tá até costurando. E nós vamos lá, vamos levar um amendoim lá pra ela, né, Gugu? É, pô. Oi! É você. Ei.
ficamos só um pouquinho. Os meninos nem aguentou, teve que vestir roupa que a vovó fez, né? Cadê a roupa que a vovó fez? Aqui, ó. Bonito? É? Então, chegando lá, nós temos que debulhar uns amendoim, aí eles trocam de roupa. Vai pegando. Aí, vai sentar aí, então tá. Você pode bulhar e pôr aí, né, Gu? Pode pôr aqui assim mesmo. Vamos debulhar amendoim, né, Gu? É, pô. É. Uou. Vou deixar um pouco pra você. Deixa a mamãe ir lá fazer uns negócios. Gente, agora bora torrar um cacho de amendoim aqui. Tenho aqui mais ou menos um quilo e pouco de amendoim. Se precisar de mais, é só debulhar mais. Aqui tem bastante. Bora fazer aqui pasta de amendoim, manteiga de amendoim, né? Um cacho de coisa de amendoim. Vou colocar aqui pra gente torrar. Agora, gente, vou colocar aqui o amendoim para descascar. Vou tentar descascar ele, gente, o mais quentinho possível, viu? Por quê? Eu preciso dele mais quente para poder fazer o meu minha pasta de amendoim. Descascar o amendoim, tá quente ainda. Ó. Aí tá. Sopra. Tá quente? Voltei com os amendoim aqui mais ou menos descascados. Aí agora, gente, nós vamos bater. Vou aproveitar que eles estão quentes ainda, gente. Tem que fazer a pasta de amendoim com ele quente, que com ele mais quentinho, gente, ele vai soltar a gordura do amendoim e vai facilitar aqui o processo. Gente, para fazer a pasta de amendoim é simples, porque você só precisa do amendoim mesmo, de ingrediente, né? Mas é bem demorado, não é tão fácil de fazer, porque você vai precisar de bastante paciência e de um processador bom. Liquidificador dá para fazer, gente, mas vai ser mais demorado ainda, porque você vai precisar de mexer toda hora, parar para mexer, porque gruda muito, não fica tão legal. Já o processador, você já vai moer ele aqui, ele já é mais fácil. Toda hora vai ter que mexer também, gente. Outra coisa, demora bastante pra fazer, tem que ter paciência, principalmente quando é feito assim, ó, com os grãos, tá? Então, quem preferir, gente, pode comprar ele já moído, ou então ele já descascado, já ajuda, torrado, né? Mas ele moído também vale, viu? Então, pra facilitar, pessoal, ele tem que estar morno ou mais quentinho. Então, coloca no forno, pessoal, pra dar uma esquentadinha, porque vai facilitar de soltar o óleo do amendoim, que o óleo do amendoim que vai fazer bater e virar esse creme. Então, bora lá, gente, vamos começar aqui. O meu vai ser bem demorado, então eu vou colocar pouco aqui no meu processador, que eu vou ter que parar toda hora pra poder mexer, desgrudar aqui e vou mostrando pra vocês.
Então, gente, é só colocar o amendoim aqui mesmo pra bater. Não precisa de colocar nada, gente. Vou passar por todos os processos, porque o meu aqui tá em grão, então vai virar pó, vai triturar ainda. Então vai ser bastante demorado, pelo menos aí umas meia hora, 40 minutos. Se começar a esquentar, gente, você para, deixa um pouquinho, depois volta a bater de novo e assim vai. Primeira parada para ver como é que ficou aqui. Tá começando a moer ainda, então joga esses daqui pra, na beirada para lá, para dentro. Vamos que vamos. Olha isso aqui, gente. Já começou a agarrar, tá vendo? Ele vai passar pelo aquele processo de paçoca, né? Aqui, ó, farelinho. Aí, a partir de agora, gente, ó, ele já tava meio morno quando eu coloquei aqui. E agora, o próprio hélice aqui faz esquentar, né, o amendoim. Quem quiser também pode tirar aqui, dar mais uma esquentadinha e colocar de novo. Ele vai desagarrando assim, ó, que vai começar a soltar o óleo, né? E o óleo que vai fazer virar aqui aquela pasta. Gente, ó, já começou a formar aqui umas bolas aqui. Deixa eu aproximar aqui pra vocês verem. Olha isso. Não sei se dá pra vocês perceberem que já tem um brilhozinho aqui, ó. Esse aqui é o óleo do amendoim que tá soltando. Aí daqui a pouco vai virar um creme, virar uma pasta. Tem que ir soltando aqui, gente. Daqui a pouco ela fica pronta. Olha isso aqui, gente. Olha isso. Se querer deixar assim, pode deixar. Se querer deixar mais líquido, ainda posso bater mais ainda. Olha isso. Agora eu vou tirar ela, viu? Gente, olha só a quantidade aqui de pasta de amendoim. Deixa eu tirar esse daqui, depois eu vou rapar ele aqui. Vou colocar ali duas vasilhinhas. Uma vasilha, gente, eu vou reservar, vou guardar ela ali. E a outra vai ser para poder fazer umas receitas com pasta de amendoim, gente. Uma eu vou guardar aqui, que serve para passar no pão, serve para fazer um monte de coisa, viu? Olha, que cremão, gente. Gente, essa pasta de amendoim, olha só, gente. Essa daqui eu vou fazer receita agora com ela. Agora, essa de cá, vou reservar ela ali. Daqui a pouco eu mostro pra vocês o que que vai acontecer com essa pasta de amendoim aqui, viu? Depois que eu terminar de fazer as receitas, eu mostro pra vocês a outra. Porque agora, gente, eu vou fazer uma massinha de pão aqui muito fácil de fazer. Coloquei aqui 120 ml de leite morno. Vou colocar também uma colher rasa de açúcar. E também uma colher rasa de fermento em pó, fermento para pão. Vou dar uma misturada e já vou acrescentando a minha farinha de trigo, que vai ser 200 gramas que eu vou usar. Vou colocando aos poucos a farinha de trigo e aí a gente vai mexendo, vamos ver como é que vai ficando. E agora que eu vou colocar uma pitadinha de sal. Vamos mexendo, vamos acrescentando o trigo aos poucos. A princípio fica uma massinha assim, um pouquinho mais consistente, mas à medida que a gente vai mexendo ela, vai sovando, ela vai melhorando a textura dela. Depois de sovar, gente, ela fica uma massa assim mais consistente, só que aí eu coloco uma colher de manteiga, continuo sovando, aí ela vai dar aquela amaciada. Aí é só deixar ela dobrar de volume, deixa um pouquinho mesmo descansando, não precisa de ser muito. Enquanto eu preparo outras coisas aqui, daqui a pouco eu volto com ela. Agora, gente, vou fazer uma barrinha de cereal, pessoal, usando pasta de amendoim. Muito simples de fazer. Tô aqui com uma xícara de aveia da grossa.
Vou colocar aqui no triturador. É tão fácil de fazer que eu tô inventando as medidas agora, gente. Então, é mais ou menos isso aqui. Porque tem gente que não gosta de aveia, coloca uma outra coisa, tá? Também vou colocar mais ou menos uma meia xícara aqui de uva passa. Quem não gosta, gente, isso aqui é a gosto, viu? Se quiser, pode colocar em vez da uva passa. Pode colocar ameixa, pode colocar chia, linhaça. Não tem problema, não. Umas duas colheres, assim, bem cheia de pasta de amendoim. Meia xícara de mel, que é pra adoçar. E mais um punhado de amendoim. Vamos bater pra misturar tudo. Prontinho, gente. Pronto, vou usar, gente, essa bandejinha pra colocar, tá? É só fazer isso aqui, ó. Vai virar uma massa, gente. A gente faz isso aqui, ó. Espalha. Vai fazer uma barrinha de cereal, né? Natural. Aí, é só colocar na geladeira que ela firma mais, tá? Aí, daí, é só colocar. De repente, num papelzinho manteiga, ou então num plástico. Fica perfeito. Olha isso, gente. Só levar pra gelar, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Agora, com o restante aqui dessa pasta de amendoim, aproximadamente 250 gramas de pasta de amendoim, vou fazer uns biscoitinhos, gente. Cookies de pasta de amendoim. Vocês veem que dá pra fazer muita coisa, gente, porque isso aqui é consistente. Aí, o que que eu vou fazer? Vou colocar aqui quase uma xícara de açúcar. Meu açúcar é demerara. Pode ser usar também o açúcar mascavo, viu, gente? E um ovo. Vou tentar misturar aqui com a colher mesmo. Se não der, eu vou usar a batedeira. Agora, resolvi colocar a mão na massa, porque não vai ter jeito. Vocês observam, gente, que quando entra em contato com outros ingredientes, olha como é que vai secando. Então, tem que modelar os biscoitinhos bem rápido. E é isso que vai acontecer com a barrinha de cereal também lá na geladeira, ó. Pasta de amendoim, como que endurece, ó. Olha isso, gente. Vai pro forno até eu ver que ele firmar, que ele secar. Gente, agora eu tô organizando aqui que eu quero mostrar pra vocês como que ficou a minha pasta de amendoim, aquela que eu guardei no início, e também minha massinha de pão, que agora nós vamos rechear essa massinha de pão. O que eu quero mostrar pra vocês, gente, é isso aqui, ó. Quando fica um bom tempo a pasta de amendoim, fora da geladeira mesmo, olha o que que acontece. Decanta o óleo do amendoim. Ó, fica por cima. Isso aqui é óleo, viu, gente? Chega mais perto aqui pra vocês verem, olha. Óleo de amendoim purinho. E o que que a gente faz? Tira o óleo, né, gente? Então, assim, deixou de novo, vai juntar de novo, viu? Tira o óleo, que isso aqui dá pra poder colocar na comida, né? Dá pra poder fritar. É interessante que ele tem menos gosto, assim, de amendoim, né, do que parece, do que o óleo de coco, por exemplo, que tem um gosto muito intenso de coco. Vou pegar aqui um vidrinho pra mim guardar, gente. Olha isso. Então, se aproveita a pasta de amendoim e o óleo também. Bora lá desenrolar aqui nossa massinha pra poder rechear a pasta de amendoim. Vamos abrir um quadradinho aqui, gente. Vou pegar a pasta. Olha, gente, ainda tá puro óleo por cima aqui, ó. Lá igual um rocambole.
agora a gente vai cortar eles, pessoal. Para cortar, eu vou usar uma linha de anzol. Pode ser um barbante também. Parte, gente, mais fria um pouquinho do meu fogão, eu vou colocar a panela, porque não pode ser na panela muito quente não, gente. Vou colocar aqui o próprio óleo de amendoim para poder fritar. E agora, só a gente ajeitando eles aqui. Deixa um pouquinho de um lado, depois troco de lado. Tá com a tampa pra ajudar, né? Fez pra nós, viu? E aí, Gu? Você gosta de amendoim? Pega. Pega? Ou você quer biscoito? Desse aqui. Ah, já comeu tanto amendoim que... Toma. Pode pegar, Gu. É pãozinho. Quer esse também? Gostoso? Aí. Gente, tá aqui nosso lanche de amendoim. O Gu já tá comendo. Tá gostoso, Gu? Tô. Tá? Aqui, pessoal, dá pra adaptar a receita aqui, fazer sem açúcar. Tá o mais natural, viu, gente? Nossa amendoim aqui da roça. Gente, quero mandar um abração pra vocês. Quanto a turma faz o lanche, né? Né, Gu? É bom. Gustavo nem para nem pra respirar. Gente, quero mandar um abraço pra Ana Laura, pra Fabiane e pro Fábio e pro Gesso. E a Elizabeth, que é de Sorocaba, São Paulo. Também um abraço para o Danilo e a Dona Cosma. Um abraço também para a Giovana, a Marta, a Esther, o Daniel, de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. E também um grande abraço para o Gessé, para a Madalena, para o Samuel, Gabriel e a Franciele, de São Paulo. Um abração para vocês, gente. Obrigadão pelo carinho. Vamos mandando abraço pro povo aí, assim que possível, né? A gente vai anotando aqui os nomes de vocês, vamos mandando abraço. Vamos ficando por aqui então, gente. Tchau, até o próximo vídeo.